Amigos e amigas, corretores e corretoras de seguros, integrantes do setor de seguros de todo o Brasil. Eu quero agradecer imensamente a participação, a colaboração e a doação de todos vocês para a campanha Educação no Caminho Seguro. A nossa campanha Educação no Caminho Seguro, feita pela FENACOR e pelo Simpós, com o apoio da Escola de Negócios e Seguros, conseguiu arrecadar e distribuir 6 mil kits escolares para crianças carentes de todo o Brasil. Muito obrigado também às companhias seguradoras que participaram e que doaram. A Capemisa, a Bradesco Seguros, a Sul América, a HDI e a Liberty. O nosso muito obrigado. Tenho convicção de que esses kits escolares farão muita diferença para essas crianças que tanto necessitam. Quero também chamar a atenção porque a FENACOR, o Simpós e a escola continuam com a campanha Educação no Caminho Seguro, agora no Amigo Seguro, que visa capacitar, treinar jovens para que eles tenham a oportunidade de ter o seu primeiro emprego numa das empresas do setor. Então, fica aqui o nosso muito obrigado. Quero aproveitar aqui para desejar um Feliz Natal, com muita saúde, que o Menino Jesus possa renascer em todos os lares, que nós possamos ter um ano de 2023 com muita saúde, com muitas conquistas e com muitas bênçãos. Um forte abraço a todos!